O outono em Buenos Aires sempre chegava com uma melancolia dourada, tingindo as folhas das árvores na Avenida Alvear e trazendo um vento gelado que soprava do Rio da Prata. Para Delfina, aquela estação era um lembrete constante de que o tempo estava passando, mas sua vida permanecia estática, presa em uma redoma de cristal lapidado. Ela morava em um dos palacetes mais imponentes do bairro da Recoleta, onde o silêncio era interrompido apenas pelo tilintar das xícaras de porcelana e pelas ordens ríspidas de seu pai, Alejandro. A família de Delfina era a personificação da aristocracia argentina, com raízes profundas na política e na pecuária. No entanto, por trás da fachada de perfeição, Delfina sentia que sua alma estava morrendo lentamente. Do outro lado da cidade, onde o colorido das casas de zinco de La Boca contrastava com o cinza do asfalto, vivia Felipe. Ele era um jovem cujo sorriso guardava a resiliência de quem aprendeu a lutar cedo. Felipe trabalhava como mecânico durante o dia e, à noite, dedicava-se à sua verdadeira paixão, o bandoneon. Nas ruas de São Telmo, ele tocava tangos que faziam as pedras do calçamento chorarem, expressando uma dor e uma esperança que ele não conseguia colocar em palavras. Ele era o sustento de sua mãe, Sofia, e a luz dos olhos de uma comunidade que via nele a promessa de um futuro melhor. O destino, no entanto, não se importa com contas bancárias ou linhagens de sangue. Em uma noite de chuva torrencial, o carro de luxo de Delfina sofreu uma pane mecânica justamente nos limites de São Telmo, longe do conforto de sua bolha social. O motorista estava desesperado, mas Felipe, que passava por ali com seu estojo de música nas costas, decidiu ajudar. Sob a luz amarelada de um poste antigo, seus olhos se encontraram pela primeira vez. Delfina viu nele uma liberdade que jamais conhecera, e Felipe viu nela uma tristeza que combinava com as notas mais baixas de seu instrumento. Você realmente consegue consertar isso? Meu pai vai ficar furioso se eu me atrasar para o jantar beneficente. O metal não se importa com a fúria do seu pai, senhorita. Ele só precisa de mãos que entendam como as peças devem se encaixar. Se tiver um pouco de paciência, posso fazer esse motor rugir novamente. Delfina desceu do carro, ignorando os protestos de seu motorista. Ela observou Felipe trabalhar, com as mãos sujas de graxa e o cabelo úmido pela garoa. Havia uma dignidade nele que ela nunca vira nos homens de terno e gravata que frequentavam sua casa. Quando o motor finalmente ligou, Felipe limpou as mãos em um pano velho e sorriu. Foi um sorriso simples, mas que desarmou todas as defesas de Delfina. Obrigada. Eu não sei o que teria feito se você não tivesse aparecido. Quanto eu lhe devo, guarde seu dinheiro. Ver a expressão de alívio no seu rosto é pagamento suficiente para um humilde músico de rua. Mas, se quiser retribuir, um dia apareça na Praça do Rego. Procure pelo homem que toca o tango mais triste de Buenos Aires. Aquelas palavras ficaram ecoando na mente de Delfina por dias. Ela tentou retornar à sua rotina de reuniões sociais e preparativos para um noivado arranjado com Julián, um herdeiro de terras tão gélido quanto os mármores de sua mansão. Mas o som imaginário do bandoneon de Felipe a perseguia. Uma semana depois, desafiando as ordens de Alejandro, Delfina vestiu roupa simples e pegou um táxi para São Telmo. A Praça do Rego estava vibrante. Casais dançavam tango entre as mesas de café, e o cheiro de churrasco e fumo de corda preenchia o ar. Lá estava ele. Felipe tocava sentado em um banquinho de madeira, com os olhos fechados, imerso em uma melodia que parecia narrar a história de todos os amores perdidos do mundo. Delfina ficou na sombra de uma árvore, observando-o até que a última nota se dissipasse. Quando ele abriu os olhos, encontrou-a. O reconhecimento foi instantâneo. Você veio. Eu pensei que as luzes da Recoleta tivessem cegado você para o caminho de volta a este lugar. Eu não consegui esquecer o que você disse. E agora que ouvi você tocar, entendo por que não aceitou meu dinheiro. Sua música vale mais do que qualquer fortuna que minha família possui. Eles passaram o resto da tarde caminhando pelas ruas de paralelepípedo. Felipe mostrou a ela Buenos Aires que não aparecia nos cartões postais de luxo. Ele falou sobre a luta de sua mãe para criá-lo e sobre como o tango era sua forma de gritar contra a injustiça. Delfina, por sua vez, abriu o coração.
Falou sobre a solidão das festas de gala e sobre o medo de viver uma vida inteira sem nunca ser verdadeiramente vista. Meu pai já traçou meu caminho. Ele quer que eu me case com Julian para unir os negócios das nossas famílias. Eu me sinto como uma peça de xadrez em um tabuleiro que eu não escolhi. Às vezes, Delfina, para vencer o jogo, você precisa derrubar o tabuleiro. O amor não é um negócio. É o único fôlego real que temos neste mundo de aparências. Os encontros tornaram-se frequentes e secretos. Cada encontro era um risco, mas para Delfina, era a única vez que se sentia viva. Eles se encontravam na reserva ecológica, sob o céu imenso que cobria o rio, ou em cafés escondidos onde ninguém os reconheceria. Felipe ensinou Delfina a dançar, não a valsa rígida que ela aprendera nos bailes, mas o tango de rua, onde o corpo entrega verdades que a boca não ousa dizer. No entanto, a sombra de Alejandro era longa. Ele começou a notar as ausências de Delfina e suas mudanças de humorístico contratou um detetive e, em pouco tempo, a verdade veio à tona. Em uma noite tempestuosa, quando Delfina retornou de um encontro com Felipe, encontrou o pai esperando no escritório, cercado por fotografias que documentavam sua traição social. Você perdeu o juízo, Delfina? Um mecânico de La Boca? Um músico de rua? Você tem noção do que isso faz com o nome da nossa família? Você é uma herdeira, não uma personagem de radionovela barata. O nome da nossa família é feito de gelo e arrogância, pai. Felipe tem mais honra nas mãos sujas de graxa do que Julian terá em toda a sua vida de privilégios. Eu o amo. E nada do que você diga vai mudar isso. Você não o ama. Você está encantada com a pobreza dele, como se fosse um acessório exótico. Mas eu vou colocar um fim nisso. Se você vir esse rapaz novamente, eu farei com que ele nunca mais toque uma nota sequer. Tenho contatos na polícia, nos sindicatos. Posso destruir a vida dele e daquela mãe miserável com um estalar de dedos. O terror gelou o sangue de Delfina. Ela sabia que seu pai não estava blefando. Alejandro era um homem que não aceitava derrotas e que via as pessoas como recursos a serem controlados. Para proteger Felipe, ela tomou a decisão mais dolorosa de sua vida. No dia seguinte, ela foi até a oficina onde ele trabalhava. Suas expressões eram frias, uma máscara de indiferença que ela custou a construir. Delfina. O que aconteceu? Você parece ter visto um fantasma. Eu vim dizer que isso acabou, Felipe. Meu pai descobriu tudo, e ele me fez ver a realidade. Eu fui imatura. O que nós temos é impossível. Eu pertenço ao meu mundo, e você ao seu. Eu vou me casar com Julian. Eu não acredito nisso. Ontem mesmo, sob a chuva, você disse que eu era a sua liberdade. O que mudou em 24 horas? Foi o dinheiro dele? Foi o medo de perder o seu conforto? Sim, foi o medo. Eu não nasci para viver em conventilhos ou para me preocupar com o preço do pão. Eu sou uma aristocrata, Felipe. Foi divertido enquanto durou, mas agora preciso voltar para minha vida real. Felipe deu um passo para trás, como se tivesse sido atingido por um soco físico. O brilho em seus olhos se apagou, substituído por uma amargura profunda. Ele olhou para as mãos de Delfina, que tremiam apesar de seu esforço para parecer firme. Então é assim. Você prefere uma gaiola de ouro a um céu aberto comigo. Vá então, Delfina. Volte para o seu palácio de mármore. Mas saiba de uma coisa, o ouro pode comprar o seu silêncio, mas nunca vai aquecer o seu coração no inverno. Delfina partiu sem olhar para trás, as lágrimas correndo por seu rosto assim que entrou no carro. Ela passou as semanas seguintes como um autômato. O noivado com Julian foi anunciado oficialmente nos jornais de maior circulação da Argentina. Os preparativos para o casamento do século estavam a todo vapor. Mas, em San Telmo, a música de Felipe mudara. Não era mais apenas triste, era cheia de uma raiva desesperada, um lamento que cortava o ar noturno. A mãe de Felipe, Sofia, via o sofrimento do filho e não conseguia ficar calada. Ela sabia que havia algo de errado naquela separação súbita. Sofia, que outrora fora empregada na casa de famílias ricas, conhecia bem o cheiro do medo que os poderosos impunham aos seus filhos. Sem avisar Felipe, ela foi até a mansão dos aristocratas e exigiu falar com Delfina. Você acha que está protegendo ele, não é? Eu conheço homens como seu pai. Eles usam o poder como uma faca. Mas meu filho está morrendo por dentro, senhorita.
Ele prefere enfrentar a fúria do mundo ao seu lado do que viver uma vida de segurança sem você. Eu não posso arriscar a vida dele, Sofia. Meu pai disse que destruiria vocês. Eu não poderia conviver com a culpa. Felipe nasceu na luta. Nós sempre fomos destruídos e nos reconstruímos. A única coisa que ele não pode reconstruir é um coração que você quebrou por falta de coragem. O amor é a única coisa pela qual vale a pena arriscar tudo. Se você não entende isso, então realmente não merece o filho que eu criei. As palavras de Sofia foram como um despertar para Delfina. Ela olhou para o vestido de noiva pendurado em seu quarto, uma armadura de seda e rendas que pareciam um sudário. Ela percebeu que, ao tentar salvar Felipe, estava condenando ambos a uma morte em vida. Na noite anterior ao casamento, Buenos Aires foi atingida por uma tempestade ainda mais forte que a primeira. Relâmpagos cortavam o céu sobre o obelisco, e as ruas de San Telmo estavam quase desertas. Felipe estava em seu pequeno quarto, tentando compor algo, mas o bandoneon parecia mudo. De repente, a porta foi aberta com estrondo. Delfina estava lá, encharcada pela chuva, com o cabelo desfeito e os olhos brilhando com uma determinação feroz. O que você está fazendo aqui? Amanhã é o seu casamento. Julian deve estar esperando por você. Que se dane o Julian. Que se dane o meu pai e toda a fortuna que ele usa para amordaçar as pessoas. Eu tentei ser a filha perfeita, tentei proteger você do jeito errado. Mas eu descobri que prefiro passar fome ao seu lado do que banquetear na solidão daquela mansão. Delfina, você sabe o que isso significa? Se você ficar, não haverá volta. Ele vai tirar tudo de você. Ele já tirou tudo quando me proibiu de amar você. Agora eu estou retomando o que é meu. Eu não tenho nada, Felipe. Só tenho a roupa do corpo e o meu amor por você. Isso é suficiente? Felipe largou o instrumento e atravessou o quarto em 2 passos. Ele a tomou nos braços, e o beijo que trocaram foi uma mistura de chuva, lágrimas e a promessa de uma batalha que estavam prontos para enfrentar juntos. Naquela noite, eles não eram apenas um mecânico e uma herdeira, eram 2 almas que haviam finalmente encontrado o seu lugar no mundo. Na manhã seguinte, o escândalo abalou a sociedade portenha. A noiva havia fugido. Alejandro moveu céus e terra para encontrá-los, mas Delfina fora inteligente. Ela conhecia os métodos do pai. Eles desapareceram nas profundezas do interior da Argentina, mudando-se para uma pequena cidade nas montanhas de Salta, onde ninguém se importava com sobrenomes ou linhagens. Meses depois, em um pequeno centro cultural no norte, um homem tocava bandoneon com uma maestria que atraía viajantes de todo o país. Ao seu lado, uma mulher com mãos agora calejadas pelo trabalho simples, mas com olhos que brilhavam como nunca, organizava as partituras e sorria para o público. Eles não tinham os milhões de Alejandro, nem os mármores da Recoleta. Alejandro tentou apagar o nome de Delfina da história da família, mas a verdade é que, todas as noites, antes de dormir, ele olhava para o lugar vazio à mesa e sentia o peso de sua derrota. O amor, ao contrário do poder, não pode ser comprado ou intimidado. Delfina e Felipe provaram que, sob o mesmo céu de Buenos Aires ou sob as estrelas de Salta, o destino sempre encontra um caminho para aqueles que têm a coragem de segui-lo. Você se arrepende de alguma coisa, só de não ter quebrado aquele tabuleiro de xadrez muito antes. A vida aqui é difícil, Felipe, mas pela primeira vez, eu consigo ouvir a minha própria voz. E ela sempre chama o seu nome. E assim, entre as notas de um tango que agora falava de redenção e as montanhas que os protegiam, Delfina e Felipe escreveram sua própria história. Um amor que começou no caos de uma tempestade em San Telmo e floresceu na paz de uma escolha livre. O amor proibido tornou-se a liberdade mais sagrada que ambos já conheceram. Enquanto vivem um homem secreto pelas ruas históricas de Buenos Aires, Delfina descobre a verdadeira liberdade nos braços de Felipe. No entanto, a fúria de seu pai ameaça destruir tudo o que eles construíram, forçando a jovem a escolher entre sua herança bilionária e o homem que deu sentido à sua existência. Uma história épica de drama e romance no melhor estilo dorama, onde o destino prova ser mais forte do que qualquer fortuna. Acompanhe a jornada de 2 corações que decidiram quebrar as regras para viverem uma verdade que o dinheiro jamais poderia comprar.